que é um conceito que a gente traz, que é o meu conceito, não é apenas uma metáfora poética, mas uma realidade vibracional que interage com o corpo humano em um nível quântico, orquestrando uma existência de mais plena consciência. Então, o Merkabah musical é um conceito que eu criei, é uma música que eu crio para você, tá? Você me dá sua data de nascimento, você me dá a hora que você nasceu, como se fosse, eu fosse fazer um mapa astral, mas só que é um mapa musical Merkabah, que eu vou trazer para você, através da tua data de nascimento, eu vou ter acesso ao teu Akasha, que é onde fica todas as tuas informações da vida atual e das vidas pretéritas, né, que é a grande biblioteca universal, que chama-se Akasha, né, em sânscrito. Então eu tenho esse dom de acessar isso através da música, tá? Então sou compositor, sou músico profissional há mais de 30 anos. Então eu componho uma música para você, exclusiva para você. E aí essa música, quando você ouvir, ela vai agir diretamente no teu corpo. Porque ouvir, audição, a música ela tem esse poder de atuar diretamente nas emoções, e mexer com a emoção mexe com o corpo diretamente, né? Nós somos quase mais de 87% de água, e a água reage diretamente à vibração, ao som e à emoção, tá? Então é tudo muito rápido e é quântico. Atua em várias paralelas daqui. O meu trabalho musical é um trabalho que eu já venho desenvolvendo há mais de 8 anos aqui na Europa. E tem sido um sucesso aqui, e agora eu estou começando com clientes aí no Brasil, que tem me dado ótimas notícias sobre o feedback do que eles sentiram com a aquisição da ferramenta, ok? A palavra Merkabah em si tem origens no misticismo judaico, mas não só, e é frequentemente associada à visão do profeta Ezequiel, do trono ou carro de Deus, né? Que é a famosa visão bíblica do Ezequiel, né? Que ele viu o trono do carro de Deus. Nada mais ele estava vendo um avistamento alienígena, um avistamento extraterrestre, né? Que podia ascender ou descender através de diferentes câmeras ou palácios celestiais, conhecidos como Hakti Malok. Este conceito, posteriormente desenvolvido pelos místicos cabalistas, que viam o Merkabah como um ponto focal para meditação e uma ferramenta para ascensão espiritual. No entanto, alguns estudiosos sugerem que a palavra Merkabah pode ter raízes ainda mais antigas, possivelmente remontando ao Egito Antigo. Mas é bem mais antigo do que o próprio Egito, tá? Isso vai lá para os Hiperbóreos, chega até aí. A origem do Merkabah, ela é Hiperbórea. A gente vai adentrar nesse assunto já. Remonta ao Egito Antigo. A palavra poderia derivar de termos egípcios que expressam ideias de verdade e sinceridade, embora essa conexão seja mais especulativa do que documentada historicamente. A ideia de verdade e sinceridade no Egito Antigo estava profundamente enraizada na cultura e na religião e era personificada pela deusa Maat. A deusa Maat é aquela deusa que, na hora de pesar o coração com a pluma de um avestruz, se o coração fosse mais pesado do que a pluma, a pessoa ia ser devorada pelo devorador de almas, né? E é Maat que é a julgadora disso aí, a deusa que julga, né? Que representava esses conceitos de bem e mal, e como a ordem em cima da ordem cósmica, né? Obedecendo às leis cósmicas. Além disso, o Egito Antigo tinha suas próprias práticas de ascensão espirituais e viagens místicas, muitas vezes associadas à jornada da alma após a morte e à busca pela imortalidade. Embora não haja uma ligação direta documentada entre essas práticas egípcias e o misticismo do Merkabah, é possível que haja uma influência ou paralelo conceitual dado ao intercâmbio cultural que ocorreu ao longo dos séculos na região do Mediterrâneo. Quer dizer que aqui eu deixo bem claro que, para mim, os judeus não foram escravos no Egito. Eles faziam intercâmbios culturais, porque já eram povos que já vinham com domínio de diversos tipos de técnicas, de magia, né? Isso tudo, mesmo do que respeita a origem da tribo de Israel, né? No caso, que vem da etnia de Abraão, né? Que é um dos filhos de Abraão,
Moisés, Lameque, Lamael, e por aí vai, são mais de 10. Só que teve os ismaelitas, e que criaram outros conceitos, outros tipos de divertente, né? Ao total foram 12, mas os ismaelitas desenvolveram um processo maior de domínio, de poder, né? E isso tudo já foi tudo difundido e era divulgado, eram intercâmbios culturais que aconteciam naquela época, principalmente nesse período aí, né? Vamos aí voltando para a segunda, terceira e quarta dinastia, era a tecnologia da época, né? Magia e feitiçaria mesmo. Em resumo, enquanto a tradição do Merkabah é mais claramente documentada dentro do misticismo judaico, suas raízes podem ser influenciadas por práticas e crenças mais antigas, incluindo aquelas do Egito Antigo. No entanto, a conexão exata permanece um tópico de debate e interpretação entre os estudiosos e praticantes espirituais, né? Então, esse debate da questão das origens, seja lá de todo tipo de... até a própria origem da Cabala, né, e tudo que implica o misticismo judaico, se você for ver, isso não tem origem na religião judaica. Isso é muito bem antes disso. Isso é todo um compêndio de conhecimento que eles foram adquirindo de uma fonte talvez primogênica, única, mas isso sempre houve na face da Terra, esses conhecimentos, né, como ferramentas de ativação de realidades ou de alterar a própria existência como um todo, né? Geometria sagrada, a matemática divina do Merkabah. A geometria sagrada é a linguagem silenciosa da criação, o alfabeto codificado que molda o universo. No coração dessa linguagem está o Merkabah, uma estrutura geométrica que transcende o físico e toca o divino. Nesse conceito aqui que eu trago sobre geometria sagrada, eu abordo um processo místico, mágico, de que o som é a verdadeira essência da própria criação como um todo, dando forma à matéria, baseado nos estudos da simática. Então, esse conceito que eu trago é um conceito que hoje já se debate abertamente na física quântica e também na física da consciência, né, que é uma física muito nova que está sendo trabalhada aqui na França, que trata da consciência como um processo, uma produção mental do cérebro, a consciência como base fundamental da própria existência como um todo. Tá. A geometria sagrada é a linguagem silenciosa da criação, o alfabeto cotidiano que molda o universo. No coração dessa linguagem está o Merkabah. Quer dizer que a linguagem, o som, a música é uma linguagem. Então, se eu tocar esse acorde aqui, para um cara que é músico, ele vai saber o acorde que eu estou fazendo. Aqui na Europa, na China, no Japão, no Brasil, papapá, papapá, ele vai estar sabendo que eu estou tratando de um acorde de sol maior, entendeu? Só que existem outras culturas que ouvem outras notas, não as mesmas que nós ouvimos aqui. Um árabe, um chinês, ele ouve quartos de tons. Várias outras etnias usam notas que estão além das nossas 12 notas cromáticas. E isso é um tipo de linguagem. Só que o Merkabah, ele abrange tudo. O Merkabah principal, que representa a flor da vida. Você já viu aquela imagem da flor da vida? Que tem vários tipos de imagens, que tudo cabe ali dentro. Todo e qualquer tipo de geometria, o octaedro, o tetraedro, tudo cabe dentro da flor da vida. A flor da vida é o Merkabah musical principal. É a grande partitura da realidade. Formas e simbolismos. O Merkabah é representado por uma estrela tetraédrica, uma interseção de duas pirâmides tridimensionais. A ideia é uma pirâmide para baixo e outra pirâmide para cima, uma dentro da outra, como se fosse uma cópula. Tá? É um ato tântrico. Já entrar nessa seara aí. Tá? Então...